De novo, de novo, isso de novo. Perdi minha família novamente. Tenho que sentir essa dor de novo. E recomeçar daqui outra vez. Este mundo é cruel e também muito lindo. Eu tive uma boa vida. Por que eu já tinha desistido? Por que eu me levanto? Por que eu continuo lutando? O que me empurra? Lute! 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 Você tem que lutar! Lute! Lute! Eric, eu não vou mais desistir. Nunca mais. Porque se eu morrer, eu nunca mais vou poder lembrar de você. Então vencerei a qualquer custo. Porque se eu não lutar, eu nunca poderei vencer. Eu gostei desse